Fala, rapaziada, beleza, mano? Quer ganhar esses bonés e esse gift card, pessoal de Londrina? É só tá curtindo aí, beleza? O vídeo, mano, e tá compartilhando aí com os amigos, beleza? Vou tá sorteando aí pra novos inscritos aí do canal, beleza? Tamo junto. Vai fazer eu soltar o estilo do gueto? Era isso que eu queria que fizesse! É melhor se perguntar rapidinho. Quer mesmo fazer isso? Eu vou trocar uma ideia com seus amigos. Quer mesmo fazer isso? Ah, eu mal posso esperar. Ha, viu? É por isso que eu sempre trago comigo a minha vaselina. Ai, cara, acabou. Aí, irmão, se importa de usar um pouquinho disso aqui? Muito obrigado mesmo. Prontinho, agora vai começar. Respire fundo, tenha paciência. Tente imaginar como seu inimigo pensa. Antes de avançar, veja se vale a pena. Que é mais importante além da sobrevivência. Veja, quantos pontos vale um boiar? Reveja, será que vale a pena se arriscar? Certeza que tudo se resume em atirar. Entregar sua posição e depois não poder avançar. Imagina uma guerra na vida real, com atiradores de alto nível e profissional. Só aguardando o vacilo do seu inimigo bater panela. Não vai adiantar, ninguém ali vai ser amigo. Isso é guerra, guerra e mais guerra. Silêncio predomina, vai vencer quem menos erra. Será que subir capa vai ser o suficiente? Ninguém aqui das caras que é tudo diferente. O objetivo é pontuar. Não importa se é por que ou se vai ser pelo boiar. Sua mente é a chave pra você poder ganhar. Paciência, seja estrategista, preserve a sua vida. O objetivo é pontuar. Não importa se é por que ou se vai ser pelo boiar. Sua mente é a chave pra você poder ganhar. Paciência, seja estrategista, preserve a sua vida. Não se engane, campeonato não é ranqueada. Ninguém aqui é trouxa de ficar mostrando a cara. Só porque você sobe capa não quer dizer nada. E se você pensa em contrário, a sua visão está errada. Tiro no peito ou na cabeça, o importante é derrubar. O gelo se quebra em menos de segundo e é complicado de poder salvar. Quem joga do sangue entende muito bem o que eu tô falando, não vê discordar. Na última safe, o mapa se torna uma zona de guerra pra tirar a treta. O time tem que estar unido e...